Fui no Dunk Bill no bairro do Pina, no Recife. Se liga nesse muro que eles fizeram que tá massa. Tem até um Pina, meu amor. E o que dizem no Dunk Bill é que a gente encontra a felicidade em forma de cookie. Eu fui conferir para ver se isso é verdade. Além de ter um ambiente aconchegante e moderno para tu levar aquela tua paquera ou até mesmo ter uma reunião. E fui fazer o meu pedido e olha, fiquei até indeciso no que eu ia pedir. Mas se tinha uma coisa que eu tinha certeza que esse chocolate quente eu tinha que provar. E eu já tava ficando até ansioso quando ela trouxe. E sério, eu fiquei até sem reação. Quando vocês forem no Dunk, por favor, provem. E para acompanhar, tem um pão de queijo com muito queijo do jeito que eu gosto. E exclusivamente no mês de dezembro tem dois novos sabores de Frappo Bill, de brigadeiro e de beijinho. Esse daí é o de brigadeiro e eu achei uma tentação. E bora finalmente para os cookies. Esse daí é o Choco Monster e olha que monstrinho, cheio de chocolate dentro para me deixar até babando. E esse cookie aí é o clássico, com chocolate ao leite, que sinceramente é o meu favorito. Ainda teve um Frozen de morango para fazer meu cérebro congelar. E para finalizar, teve a baladinha